Como é que a senhora pode me deixar de castigo por ter dito a verdade? Eu não aguento mais discutir com você, Tatiana. Chega pro seu quarto agora. E a senhora sempre me ensinou a nunca mentir. Justamente, por isso mesmo. Nem você nem a Patrícia precisam se sujar. Eu poupei a Patrícia da mentira. O que eu fiz foi por generosidade. A senhora mentiu pra própria filha. Isso é bem pior. A senhora que devia ficar de castigo. Pro seu quarto agora. Se me responder mais uma vez, vai ficar uma semana lá dentro. Levanta a voz pra você ver. Alô. Regina, é Maurício. Tudo bem? Ah, melhor impossível, Maurício. Patrícia acabou de descobrir o falso aborto, não fala mais comigo. Minha empresa indo pro buraco, tá tudo na mais perfeita ordem. Não, não precisa me atacar com a sua ironia. Na atual conjuntura, Maurício, a minha ironia é a menor das suas preocupações. Pelo humor, você não conseguiu o dinheiro da propina, imagino. 2 milhões não se consegue em qualquer bueiro. Mas eu vou conseguir, Maurício. Custe o que custar. É, gostaria de saber como. Francisco jamais vai te dar esse montante. É muito simples. Eu vou vender o seu veleiro. Alô? Maurício? Você ficou maluca, Regina? Estou em perfeito juízo. O veleiro é meu. Eu paguei por ele. E ainda paga. Mas o veleiro está no nome da empresa. O empréstimo que você fez para comprá-lo foi graças a mim, através da minha construtora. Eu nunca atrasei um pagamento. A questão não é essa. Eu te fiz um favor. Mas, infelizmente, eu vou precisar do dinheiro de volta. Eu não vou conseguir outro empréstimo antes de quitar o primeiro. Me desculpe, está bem? O veleiro é tudo pra mim, é meu sonho de vida. É minha casa. A minha história inteira tá aqui dentro. Mas isso prova sua incompetência pra vida. Um ser humano que tem um barco como sinônimo de felicidade não é um homem pra ser levado a sério. Se um veleiro é a única coisa que me faz feliz, isso não é da sua conta. Mas evidente que é. Eu te permiti um sonho realizado. Mas tá na hora de acordar pra dura realidade. Olha, eu não esperava uma rasteira como essa. Você vê outra solução? Eu vejo que se você insistir com isso, com certeza você vai estar perdendo um amigo pra sempre. Então o amigo está perdido. Resta saber se além da minha amizade, você também tá disposto a abrir mão do seu emprego. Alô, Maurício? Tá me ouvindo? Eu tô aqui. Então o que vai ser? Continua na construtora? Maurício. Essa conversa é melhor que seja pessoalmente, Regina. O meu veleiro, não. E a sua cobertura? Meu veleiro, não! Essa, não!